Catamarã é a designação dada a uma embarcação com dois cascos com propulsão a vela ou motor. Se destaca por sua elevada estabilidade e velocidade em relação às embarcações monocasco. Cara, é rápido pra caramba! A travessia pelo rio entre Porto Alegre e Guaíba foi interrompida por 50 anos. E agora, o catamarã já transporta mais de 2 mil pessoas por dia. Tu economiza aí em torno de 40 minutos de viagem. A agilidade, né? Rapidinho, 20 minutos tu atravessa. Pelo conforto, pela vista ser bonita. É um transporte bem mais cômodo, bem mais seguro que tá no trânsito. O transporte hidroviário também estimula o desenvolvimento turístico das duas cidades. Meus papás estão visitando de vacaciones e queríamos mostrar-lhes um pouco a cidade desde a vista do água. E se vê muito bonito, por isso os trajes. Amei andar no catamarã. Eu sou do interior e vim para Porto Alegre fazer esse passeio, porque é muito lindo. E essa ligação entre as duas cidades acontece também na cultura. A gente conversou com a dupla roqueira Média Luna para saber como que funciona essa cena. É casal, já faz um tempo, quase uma década, e a gente resolveu transformar isso num relacionamento musical também. A gente achou que era melhor do que discutir relação, entrar para um estúdio e fazer música. Então já faz uns 2 anos que a gente tem a Média Luna. É uma coisa muito legal por fazer uma coisa que a gente ama com quem a gente ama. Como nós dois trabalhamos com música, a gente ouve muita música, né? Então muita coisa acaba influenciando. Mas o que mais influenciou a banda mesmo, acho que foi as guitarras mais pesadonas, sujonas, assim. Acho que sim. Que foi com que a gente, foi o que fez com que a gente tivesse vontade de começar a tocar, assim, a parte guitarrística dos anos 90. Daí só vai. Como que vocês veem o movimento cultural da cidade? O teatro lá é forte. Tem oficinas de teatro, tem festival de vídeo, de cinema estudantil para a gurizada do ensino médio. Andou rolando uns shows ali, nós tocamos ali em junho, junto com nossos brothers ali da Los Vatos, que é uma banda também que já tem anos de estrada e tal. E a cidade tem sim uma certa movimentação cultural e artística, tem festival de cinema e vídeo, a cena do pessoal do teatro, que também é bastante forte. Nós temos uma figuraça, o tio César, que é quem geralmente se responsabiliza pela cena rock de Guaíba e organizar festivais de rock and roll por aqui. E é isso, cara. Tem de tudo, só que o pessoal geralmente trabalha em Porto Alegre por ter mais oportunidades de emprego lá mesmo. Então, por isso que acaba ficando meio que com essa faixa de cidade dormitório, mas também tem bastante coisa legal por aqui, sim. Para saber horários, ponto de embarque e outras informações do catamarã, o site é travessiapoaguaiba.com.br. E a Média Lunas pela página facebook.com/medialunasrock. Agradecemos a todos e desejamos a todos uma boa viagem. Oh yeah!